Como o homem ele teve mãe e não teve pai. Como Deus ele tem pai e nunca teve mãe. Como o homem se alimentou quando teve fome. Como Deus é alimento para a alma do homem. Como o homem ele teve sede, pediu de beber. Como Deus é água viva para todo que crê. Como o homem ele chorou em Betânia e em Jerusalém. Como Deus consola os aflitos que a ele vêm. Ele é Jesus, o meio nazareno. Ele é água viva para o homem sedento, para o faminto. É o pão vivo que desceu do céu. Ele é Jesus, o consolo do triste e do desesperado. Ele é alívio do doente, a cura do perdido. É o caminho pro céu. Como o homem ele teve sono e sentiu cansaço. Chegou até mesmo a dormir na popa de um barco. Como Deus ele não dorme nem se desfalece. Do cansado e do moribundo se compadece. Como o homem foi levado à cruz para provar a morte. E ali sofreu agruras e dores tão fortes. Como o homem ele sofreu, como o homem ele morreu. Porém ressurgiu de entre os mortos porque ele é Deus. Ele é Jesus, o meio nazareno. Ele é água viva para o homem sedento, para o faminto. É o pão vivo que desceu do céu. Ele é Jesus, consolo do triste e do desesperado. Ele é alívio do doente, a cura do perdido. É o caminho pro céu. Do doente, a cura do perdido. É o caminho pro céu.